Olá meus irmãos, minhas irmãs. Hoje é sábado, dia 13 de novembro de 2021. Graças a Deus até aqui nos ajudou o Senhor. Último dia dessa semana e para mim mais uma vez é um grande privilégio poder compartilhar a palavra do Senhor nesse devocional. A nossa prática de devocional tem feito transformações na nossa vida. A cada dia quando você abre a palavra, lê a palavra e coloca ela em prática, mudanças estão acontecendo em você e através de você. Nosso tema de hoje, tempo de Deus. Como parece que o tempo está correndo mais do que a gente imagina, não é verdade? Já estamos no dia 13 de novembro, o ano está quase acabando, mas tem tantas coisas que o Senhor ainda tem para fazer na minha vida e na sua, você crê? Esse café maravilhoso que está aqui na minha frente, quero que você. Fique confortável aí onde você estiver, com todos à sua volta. Vamos receber o pão da vida, a palavra que transforma a minha vida e a sua vida e a todos que estão à sua volta. O nosso texto de referência está em João, no capítulo 17, no versículo 1. Tantas vezes a gente se preocupa com o tempo. O tempo para ir trabalhar, o tempo para estudar, o tempo para descansar. Tempo. O tempo parece que corre. Mas o dia continua tendo 24 horas. A semana tem sete dias? O ano não mudou, mas como nós estamos vivendo um período que parece que tudo está tão corrido? E o tempo de Deus? Como é o tempo de Deus na nossa vida? Abra a palavra do Senhor em João 17, 1. A palavra do Senhor diz assim. Depois de dizer isso, Jesus olhou para o céu e orou. Pai, chegou a hora. Glorifica o teu filho para que o teu filho te glorifique. Aleluia. Jesus reconhecia o tempo. Chegou a hora. Jesus pagou um preço por mim, por você, um preço de cruz. Um preço para nos libertar do cativeiro e nos religar ao Pai. E tudo no tempo certo. Satanás Tentou atrapalhar o tempo para que Jesus não fosse para a cruz, mas o propósito de Deus se cumpriu. Por isso, eu e você, nessa hora, nessa manhã, nesse sábado, podemos ouvir a palavra de Deus e viver o propósito de Deus. O preço foi pago. Se cumpriu o tempo na vida de Jesus, se cumpriu o propósito na vida de Jesus. Para mim, para você, tudo tem um tempo. Você pode falar, pastor, essa semana foi difícil. Eu fiquei ansiosa, eu fiquei ansioso. Eu preciso cumprir uma situação, eu preciso resolver problemas. Coloque diante do Senhor. Deus é dono do tempo. Ele conhece todas as suas necessidades. Ele conhece o que você precisa resolver. E no tempo certo, na hora certa. O Senhor é o nosso escape. Ele é a torre forte da nossa vida. Ele nos guarda. Há tempo para todas as coisas. Há tempo para nascer. Há tempo para morrer. Nós fazemos tantos planos, e os planos vão se cumprindo de acordo com a vontade de Deus no tempo certo. Não fique ansiosa, não fique ansioso, coloque diante do Senhor. Má, pastor, mas parece que o tempo já não dá mais. A saúde, Senhor, a saúde está nas mãos de Deus. Você crê que Ele pode fazer um milagre nessa pessoa que você tem orado por ela? Aqui está dizendo que Jesus orou. Nós podemos orar. E nesse tempo, nesse dia, nesse sábado, o Senhor opera milagre na sua vida e na minha vida. Ele é dono do tempo, ele é dono da sua vida, ele é o soberano. Da mesma maneira que Jesus disse: Eu glorifico ao Pai e o Pai me glorifica. A glória do Senhor está sobre nós. Fomos justificados por Jesus Cristo, pelo preço que ele pagou. O tempo se cumpriu. Ele disse: Está consumado. Então eu e você podemos viver aquilo que ele conquistou na cruz. Vive essa verdade. Viva o melhor sábado da sua vida. Hoje, aqui na igreja, nós temos o culto dos jovens. Não perca essa oportunidade. Não perca tempo na sua vida. Priorize Jesus. Priorize a palavra de Deus na sua casa. Dê prioridade àquilo que é celestial. Venha congregar aqui na igreja. Amanhã é domingo. Temos a escola dominical às nove horas da manhã. Temos culto às 10 da manhã, às 13, às 15, às 18 horas, às 20 e 30. Tantas oportunidades para que o seu tempo seja realmente precioso diante de Deus. Durante a semana temos cultos às 9 da manhã, às 15 horas e às 19 e 30. Mais oportunidades para você não perder tempo. E no tempo certo vai se cumprir cada promessa que o Senhor fez para você, para toda a sua casa. Nosso devocional está na nossa agenda. A agenda e tantos materiais que vão edificar a sua vida, qualificar o seu tempo, você encontra na Seara Livraria, tá aí o site aparecendo para você. Desejo o melhor sábado da sua vida. A bênção do Senhor sobre você e sobre a sua casa, sobre o seu trabalho. Deixa Deus cuidar do seu tempo e no tempo certo você vai dar testemunho de tantos milagres que Deus vai fazer na sua vida. Vamos orar? Senhor, no nome de Jesus. O Senhor é o dono do nosso tempo. Cuida do nosso tempo, Senhor. Queremos, Pai, que o nosso tempo seja de acordo com a Tua vontade. As Tuas promessas vão se cumprir. Os livramentos que o Senhor tem nos dado têm se cumprido. E tantos outros que virão. O Senhor é o Deus que nos dá livramento, que cuida do nosso tempo, cuida da nossa casa, cuida de tudo aquilo que o Senhor tem nos confiado. Nos ajuda, Senhor, a não andar ansiosos por nada, mas confiar e descansar no Senhor. Eu peço por cada um que está junto comigo nessa hora, que o Senhor Pai olhe para essa casa, olhe para essa pessoa, para esse que está no leito de um hospital, para esse que está trabalhando agora, para esse que precisa de uma resposta e acha que o tempo acabou. O tempo não acabou. O Senhor nunca chega atrasado. O Senhor faz o milagre na hora certa. Confio na tua palavra, confio no teu agir e libera essa palavra sobre a vida dos meus irmãos em nome de Jesus. Amém. E